quê? Mexer do cinema. Esse corpete aqui é o quê? Isso aqui é o quê? Ah, é o vestido que os passarinhos e os ratinhos fazem pra Cinderela. É não os passarinhos. Quem só faz é as costeiras. Como é, meu amor? Quem só faz é Caroline e Crismine. Ventilador aqui seria ótimo, né? Meu Deus! Que calor! Vila para dar de tia. Vila de falar de tia. Vila para titia. Aqui, vira para titia aqui. Lindo, que pouquinho, linda. Olha, linda. Dá vontade de mandar para titia. E o passarinho, tá? Pronto, sim. Pronto. Levantar. Não aguento ficar assim, não. Dá dor nas pernas. É. Que o Senhor nos ajude, que nos dê segurança, que nos